aqui é o Lobos e estamos aqui para gravar mais um episódio de Turok, episódio 4. Estamos dentro da base do inimigo, pessoal. Vamos tentar explorar. Força. Quebrou, matou-me. Ah, meu despacho. Através daqui, pessoal, quando chegar lá, eu volto ao mesmo sítio. Agora, pessoal, estou aqui de volta. Vamos lá. Exponential increase in evolutionary activity. Hey, Turok, maybe you'll grow some balls while you're here. Thank you.
Oh, sério, meu! Outra vez! Caraças, pá! Isto está bem lixado hoje, meu! Já não tenho a estabilidade nenhuma que tinha no rato, nem o caraças! Está muito lixado hoje! Search the area. Objective, screenshot, show, scoreboard, team say, reload ball, knife, action, way, runway. Ok pessoal, vamos ficar por aqui. E guardar o jogo. Não se esqueçam pessoal, like e favorito. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais. Comentem o que vocês acharam, o que podia melhorar e essa coisa toda. Pessoal, o que vocês quiserem perguntar-me. Tudo sobre esta série, sobre outra. Pronto. Deixem o vosso favorito também. E é isso pessoal. O episódio não foi assim muito bom, muito coisa, mas foi um bocado puxado para mim porque eu já não jogava isto há uma semana e meia. Por isso vejam lá. Já não jogava muito isto. Eu tenho andado a jogar mais no farming porque é um vício. Tudo está a se tornar um vício para mim. Por causa que agora tenho aqueles blocos novos e essa coisa toda, pronto. E tenho andado a fazer uma coisa nova para vocês depois verem, pessoal. E é isso pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo e vamos ficar por aqui. Então vá pessoal, fui!